Pegava na mão, esse gafanhoto. Tá em casa, tinha um monte. Esse filhote, né? Não, mas esse tamanho eu pegava. É gafanhoto, né? Gafanhoto. Nada. É, tem uns que é bem pequenininho, né? É, tem uns pequenininhos. Vixe, tem outro filho. Será que tem aqui? Eu vou dar um grito. Vai rolar de novo. Você tá no tempo.